Segundo a Polícia Federal, Santa Maria e região têm aproximadamente 1.300 imigrantes. E essas pessoas têm dificuldades e demandas específicas. Um dos espaços de acolhimento que os imigrantes têm no município é o Migraide. Mas o que é o Migraide? O Migraide se constitui num grupo, né, de ensino, pesquisa e extensão, que tem por preocupação fazer frente a um direito, que é o direito humano de imigrar. Então, ele nasceu em 2013, ele nasceu articulando a pesquisa com a extensão para a promoção de direitos humanos da população migrante e refugiada, sobretudo para pensar o acesso aos direitos, né? Então, desde o acolhimento, o atendimento, a integração de migrantes e refugiados. Além do acolhimento imediato, a entidade realiza seminários de qualificação de servidores públicos e atores sociais para o tratamento com os imigrantes. Conforme dados da Polícia Federal, divulgados no início de dezembro, a região central tem 1.280 registros ativos de imigrantes. Mas por serem números que envolvem vários municípios, Santa Maria não tem dados concretos sobre os imigrantes que vivem na cidade e nem as demandas de serviços públicos necessitadas por essa parcela da população local. Os dados que foram apresentados pela Polícia Federal mostram que atualmente, registrados aqui na Polícia Federal de Santa Maria, cerca de 1.300 migrantes, mas são migrantes que estão nas cidades também, ao entorno de Santa Maria e em Santa Maria, né? Então, os dados eles reúnem os registros das pessoas que estão em Santa Maria e no entorno, que estão sob a jurisdição aqui da Polícia Federal de Santa Maria, registrando esse número de 1.300. Outro problema enfrentado aqui em Santa Maria é a falta de informação sobre o número efetivo de migrantes e imigrantes e refugiados que tem realmente aqui no município. E essa falta de dados acaba impactando diretamente na falta de políticas públicas para esse setor da população. Por essa falta de dados que orientem políticas públicas, pelas dificuldades enfrentadas pelos migrantes e por inúmeras outras questões que envolvem essa população, é que o Migraide defende a constituição de um comitê. Por isso é importante que nós temos a proposta, né, do Comitê de Atenção a Migrantes e Refugiados, é que ali a gente vai ter também um espaço de diálogo e coordenação para pensar estratégias, né, e pensar o papel das secretarias quando recebem os migrantes ou estrangeiro, que possam documentar, registrar, que a gente possa ter também nesse comitê um mapeamento, né, do perfil dos migrantes que estão em Santa Maria. A migração traz uma grande barreira, que é a barreira linguística, né, e, portanto, também de acesso à informação. Então, as maiores dificuldades são exatamente ligadas a isso quando o migrante vem, a desinformação que os agentes públicos também, né, os locais de acolhimento dos serviços públicos têm sobre os direitos dos migrantes e o migrante também poder se comunicar na língua portuguesa e poder acessar os seus direitos, né? Então, são grandes dificuldades. A migração, ela traz uma das barreiras mais significativas, que é a questão documental. Então, o migrante sempre está nessa relação de ter que se regularizar, estar em dia com a questão documental. E a regularização documental, ela é burocrática. Portanto, ela é muito dificultada, né? Então, isso também é importante. Muitas vezes o migrante tem esse receio de acessar um serviço público porque tem alguma questão de regularização documental que precisa. Isso implica, talvez, na dificuldade de conseguir o acesso ao trabalho, por exemplo, né? Embora o Registro Nacional Migratório não seja um documento exigido para se poder acessar trabalho, que é a CTPS, Carteira de Trabalho, hoje digital, e o CPF, que é o registro, que é um direito do migrante. Mas além desse problema mais macro, relacionado à gestão do tema por parte do poder público, os imigrantes que vivem aqui no município relatam essas e outras dificuldades de uma forma mais particular. É o caso do haitiano e estudante de direito na UFSM, Jean Ilaire. O estudante chegou ao Brasil em 2012, em busca de melhores condições de vida. 5 anos depois, em 2017, desembarcou em Santa Maria. Ele relata que o idioma e o racismo são as principais barreiras enfrentadas.
Informação, falta de informação. Onde que tu vai procurar um negócio, além da questão do idioma, que tu, né, que não tem essa facilidade assim. Então isso também, falta de informação. Então, e tudo isso são maiores assim, dificuldades que a gente encontra aqui em Santa Maria, e quanto também no Brasil. Uma vez eu estava indo lá no Correio, lá em Porto Alegre, eu saí de onde que eu estava, saindo, passando por uma mulher, ela olhou que eu estava chegando, segurou a bolsa, eu não sei, eu tinha esquecido alguma coisa em casa. Aí eu voltando assim para pegar a bolsa, o que eu tava, o que eu tinha esquecido. Aí quando eu vi, tinha um cara que tinha roubado a bolsa dela. E ela se adressou a mim para pegar a bolsa. Eu fingi que eu não vi, porque realmente, de certa forma, assim, ela já criou uma impressão que eu era ladrão. A dificuldade linguística também é relatada por Ismael Luque, imigrante da Costa do Marfim, que reside em Santa Maria desde 2018. O estudante de psicologia chegou ao Brasil em 2015, quando mudou-se para Porto Alegre, para ingressar no mestrado. Ismael já era formado em psicologia em seu país, atuava na profissão e tinha iniciado um mestrado. Mas ao chegar ao Brasil, viu toda a sua trajetória acadêmica não ser reconhecida. E hoje está refazendo o curso de psicologia na UFSM. A dificuldade que eu estou enfrentando aqui em Santa Maria é, primeiro, a língua, porque aprender ou se formar numa outra língua que não é a língua materna é bem difícil. Então, de francês até o português, que eu não aprendi lá no meu país, que eu estou aprendendo aqui em Santa Maria, ou vou dizer aqui no Brasil, é bem difícil. Já me formei, estava fazendo o mestrado, e tenho que retomar tudo a zero. Essa carga também é uma dificuldade, mas a gente está superando, porque sim, aproveitei poucas cadeiras, mas estou fazendo e eu acho que vai dar certo. Daqui a pouco vou me formar e pensar também no mestrado, que era o objetivo pelo qual eu cheguei aqui no Brasil, para fazer o mestrado em terapia cognitivo-comportamental. Outra dificuldade relatada pelos dois imigrantes é o acesso aos serviços públicos de saúde. Tem muita dificuldade. Talvez que eu não enfrentei muito, porque quando eu cheguei já tinha pessoas para me monitorar, mas quando eu estava sozinho também, tinha algumas dificuldades, porque o sistema é diferente do nosso. Quando a gente vai no hospital, tem um cadastro que tinha que fazer antes mesmo de chegar, então demorava muito para ser atendido. É a questão da publicidade, assim, as informações quanto ao atendimento assim, no posto de saúde. Porque muitas vezes o cara não sabe qual posto que tem que ir. Por exemplo, tem imigrante aqui que tem filho. Então, muitas vezes são casais já de outro país que não tem noção sobre onde procurar esse atendimento para o filho, quanto para eles também. Então, isso é uma falta de comunicação, então, do sistema de saúde. Sobre o racismo, Ismael Luque também declara ter sido alvo desse tipo de mazela social. Mas o imigrante prefere não contrapor essas situações. Tem coisas que, às vezes, a gente fecha os olhos para não, porque a gente está no exterior ou a gente não tem esse peito para enfrentar as coisas. Então, sim, os atos de racismo tem, mas às vezes a gente fecha os olhos. Eu tenho enfrentado também, mas eu fechei os olhos em algumas coisas que talvez que eu penso que aqui não é o lugar para falar de certas coisas.